those goosebumps every time. I need the hype. E aí, família, tudo certo? Espero que vocês tenham curtido essa intro de hoje, assim como o vídeo do Ben & Jerry's que a gente gravou. A gente tá tentando trabalhar um conteúdo novo pra vocês. E eu queria falar um pouquinho do cereal também, mano. Se você não gosta de pasta de amendoim, não gosta de amendoim com coisa doce, esse cereal do Travis não é pra você. Mas pra quem gosta, mano, é tipo muito gostoso. Mas o vídeo não vai ficar por aí. Já que a gente tá falando de Travis Scott, a gente vai mostrar pra vocês também o Dunk SB do Travis, mano. Mas eu não vou ficar só mostrando o tênis pra vocês. Você sabe que eu não sou muito de fazer review. Então eu vou produzir uns looks com ele pra você que tá em casa ter uma ideia de como vestir o seu Dunk do Travis, se você conseguiu fazer esse copy, que foi praticamente impossível. Pra começar, a cedinha que vem aqui dentro, ela é toda tipo como se fosse de bandana. Eu confesso que eu resisti um pouco pegar esse tênis por causa do Ursel, mas a gente precisa, né, pra trazer conteúdo pra vocês. Eu não posso deixar vocês na mão, sei que demorou um pouco pra gente trazer, mas o importante é que ele tá aqui, mano. E eu não queria ter que dizer que o tênis é bonito. Quando o tênis sofre uma valorização muito absurda, eu fico nessa, assim, não quero gostar pra não ter que gastar um dinheiro. Mas o tênis é bonito sim, mano. Ele é bem da hora. E eles combinaram essa estampa de bandana com esse quadriculado dentro, assim, uma coisa que quando eu vi as primeiras vezes eu achei que não fosse combinar muito, mas até que casou muito bem. Como eu sempre digo pra vocês, ele é um Dunk SB, ele tem essa língua bem mais grossinha, tá ligado? Bem mais confortável, acredito. E ele vem com um cadastro extra, ele vem com dois cadastros extras, na real. Um deles é esse daqui, ó. Como se fosse uma corda. Achei bem interessante, de verdade. Não sei se botar no tênis vai ficar tão legal, mas eu achei bem interessante, mano. E vem um preto também. Um grande detalhe desse tênis é que, como ele foi feito pro skate, quem anda de skate sabe que o skate causa muito desgaste no calçado. Então essa área aqui, que é a área que você vai flipar, que você dá óleo, ela acaba sempre dando uma comida, né? Um desgaste natural do uso para andar de skate. E eles tiveram o cuidado de botar uma estampa aqui por baixo. Vou pedir pro Caio ilustrar pra vocês. Então se você desgastar ele aqui dando um rolê de skate, não vai ser um grande problema, porque ele vai revelar uma nova estampa por baixo, mano. Eu acho isso muito da hora. É o tipo de trampo que eu curto hoje em dia em tênis. Eu acho muito da hora. Ó, como exemplo, a gente teve o Paranoise também fazer isso. Mas tem outros tênis também aí como opção, que embaixo deles eles revelam uma nova estampa. Não vou ficar enrolando muito vocês, eu já vou produzir um look e eu espero que sirva isso como forma de inspiração para você em casa, não necessariamente com o Dunk do Travis, mas se você precisar fazer alguma produção com a mesma paleta. Paleta, não palheta, eu falei paleta. Paleta é de guitarra, é paleta. Ó, só para complementar aqui, que a gente... Só para ter uma ideia. Esse tênis ele é bege, tá? A paleta de cores dele aqui, contando com o cadarço. Esse aqui tem tipo um rosinha bem claro, bege, preto e marrom. Se eu fosse me arriscar com isso aqui, eu me arriscaria com tons pastéis, mas eu ia ter que experimentar aos poucos agora. Uma coisa é certa,
com bege vai funcionar. Eu não gostaria de usar com preto, porque eu acho que com preto fica muito seguro. Tipo, muita gente pode estar pensando, ah, dá pra você usar com esse daí que você tá. Mais ou menos, dá pra usar, mas não acho que ficaria tão legal. Esse look que eu tô usando, ele foi feito pra usar com o Cactus Trails, tá ligado? Eu usei ele com Force do Travis hoje, mais pra fazer o vídeo. De repente eu nem usaria ele, preferi usar o Stussy, o Arizona Stussy. Acho que ficaria mais legal. Mas eu não acho que isso aqui combina nem com Cactus Trails, mano. Cactus Trails pra mim não combina com nada, mano. O tênis feio da porra. Comentando um pouco sobre esse primeiro look que eu fiz, eu sei que eu tinha falado como dica para vocês usarem tons pastéis, mas a gente também tem que ver o que a gente tem no nosso acervo. E eu encontrei essa combinação que eu gostei muito. Eu busquei essa inspiração na campanha de marketing da collab da Nike com a Stussy, quando lançou o Air Zoom Speed Dome, mas eu substituí com as peças que eu tinha em casa. Eu usei essa long sleeve, igual a que a menina usava, com um gorro preto, mas eu não usei o gorro. E como eu não tenho o tracksuit todo cinza da Nike Stussy, eu usei essa calça que eu tenho da Nike cinza, que eu achei que casou muito, ficou muito legal. Eu praticamente só substituí o Air Zoom Stussy pelo Dunk do Travis. E uma dica que eu dou pra vocês, mano, é usar cinza, porque o cinza ele equilibra as paradas. Se você for ver, em cima eu tô usando preto, que dá muito contraste, mas eu consigo suavizar com o cinza até chegar próximo do bege. Por mais que tenha preto no tênis, mas eu consegui suavizar para que isso tivesse uma fluidez. E para complementar, eu usei alguns acessórios, usei a minha pulseirinha da Jacques Vartanian de corrente, que eu uso sempre, e usei como cordão esse meu cordãozinho aqui que eu comprei da Vivar, de um dos personagens do Toy Story, porque ele é bem fininho, ele é bem sutil, e ele não brigou com o neck collar que tem os sushi da Nike. Então foi bem sutil, então foi tranquilo de usar um cordão. Usei também esse óculos da Arnett, que eu achei que foi o que complementou o look mesmo, porque faltava alguma coisa na minha cabeça. A menina usava o gorro na campanha de marketing da Nike com a Stussy. Eu optei por esse óculos porque ele era menorzinho. Eu não queria nada muito grande, quadrado, que tapasse todo o meu rosto. E nesse segundo look que eu produzi, eu respeitei a cor predominante do tênis, que ficava entre bege e marrom, e usei isso como uma palheta para eu poder selecionar o que eu tinha no meu acervo. E eu também busquei inspirações militares, cargo, bastante bolso, que fosse um look bastante utilitário para carregar as coisas, já que a bolsa que eu tava usando, a Nananana, ela era muito pequena, ela era muito mais para compor o look do que de fato para carregar alguma coisa. Se você for ver, eu só consigo botar nela praticamente a minha carteirinha da Coach, mas ela ficou ótima para compor esse look. Essa minha calça eu uso bastante, ela, tudo que eu tenho que é bege marrom, ela sempre casa muito bem, eu amo essa calça. Eu usei esse moletom que eu comprei há um tempão, comprei na viagem que a gente fez para Nova York com a Hyped toda, eu, a Lara e o Caio. Eu acho que eu paguei $20 na H&M. Também uso bastante esse moletom porque tudo que eu tenho que é bege marrom acaba casando com ele. Só que eu acho ele muito sem graça
se eu não usar nada por cima. Por isso que eu pus a nananana para poder complementar. Além disso, eu também queria usar um óculos para compor o look, mesmo usando um boné. E eu optei por esse Ray-Ban, porque ele tem uma estrutura bem fininha também, bem singela. E ele também é todo dourado e com detalhes de turquoise aqui atrás, que é como se fosse casco de tartaruga, que conversa bastante com o bege. O dourado também conversa bastante com o bege. Eu optei dessa vez, ao invés de usar o prateado, pelo dourado. E para terminar de compor também esse look, eu usei o boné da Burberry, que por mais que ele não tenha o mesmo quadriculado, como eles não estavam um do lado do outro e estavam nas extremidades, isso acabou não causando nenhum conflito. O quadriculado da Burberry, ele tem outras cores, ele tem branco e também tem vermelho, mas é justamente isso, trabalhar essa distância entre uma peça e a outra fez com que eles não tivessem nenhum conflito. Talvez se eu usasse uma calça da Burberry direto em cima, causasse um pouco mais de estranheza, mas assim eu achei que conversou bastante. A gente quer saber também a opinião de vocês. Vocês gostaram desse modelo de vídeo? A gente optou dessa vez em fazer um review bem rápido, mostrar para vocês como usar esse tênis na sua casa, porque às vezes a gente tem coisas tão legais e a gente fica meio na dúvida de como usar. Então a gente fez esse vídeo como uma forma de dica e inspiração para você compor os seus outfits em casa. Então comenta aqui o que vocês acharam desse novo formato de vídeo e a gente vai estar respondendo os melhores comentários. Se você não é inscrito no canal, você está esperando o quê? Se inscreva no melhor canal de streetwear do Brasil e fique por dentro de todas as novidades que saem por aqui. Eu conto com o seu like e no próximo domingo tem vídeo novo às 15 horas. Tamo junto!